porra aí. Pô, tinha essa comida aqui? Essa comida 7 aqui? A 0. Uai, se eu sair daqui porque tinha. O jogador de melhor. De novo, isso aqui não é pedra borracha não, hein? Essa comida aqui que eu tô fazendo dama lá embaixo?
língua aí é mais forte, né? É duro. A lomba é mais forte, hein? É, não, é um pouquinho mais fraco que o outro. Ah, então o que, filho? Você faz aquele arroz aqui, você tem junto? Você faz aqui dois dias? Deixa eu ver. Aí tem pra trás. Não, você tá ali. Você pegou tudo grande. Tá bom, tá bom. Tem uma branca? Não, tá aqui. Tá aqui assim. Tá assim, mas você tem mais uma branca. Você entrou aí. Você pensou fazer isso aqui? É, eu pensei em fazer isso aí. Homem. Caralho, tá vendo? Eu não vi isso aí, eu joguei ele lá. Mas você como se quer ir? Porra, essa é Bolsa Família? Opa! E aí, beleza? Beleza? Caralho, é isso aí, eu não vi isso aí. Cuidado, eu falei, vou fazer por lá de tudo bem. É. Agora é tudo. Vamos
8-0. Não, você não vai. Você sempre gosta. Oito a zero, que vergonha. Só teve um empate. É, teve um empate, mas foi 8 a 0. Pode ir. Aquele jogo, hein? É. Você se confundiu bem por aqui. Não deu nada pra falar aí. Não. Deu uma pedra. Vamos ver se isso é bom. Não conhece o vídeo do Tuca Maia. Ô Tuca, depois você vai mandar o vídeo dessa partida. Todinho você vai ver aí depois. Descansa. Depois você me manda os vídeos. Tudinho, tá sendo tudo gravado. Mas como é que você vai fazer? Você vai colocar no YouTube? Não, eu te mando até antes do YouTube. Te dou até antes do YouTube. Então manda antes do YouTube. Manda antes do YouTube, que eu vou olhar onde é que eu errei essas partidas em casa. Calma aí, olha. E tem uns erros graves, meu. Você errou logo assim, na hora que você sentou pra jogar. Ah, não. Isso foi o mais grave. Eu quero ver onde é que eu errei. Que horas se rir, meu? O celular tá lá carregando. 13 horas e 3 minutos. Agora que o Agnello tá saindo de casa. Cadê aquele corno, velho? Não, ele ligou pra mim agora, se tu, que vocês estão no parque, eu falei, tô, eu segura as coisas que eu vou chegar aí. Liga pra ele. O celular tá lá carregando. Tô ligando pra ele. Tá vindo já. Oi.